sombras hacía. Ahí estás, es tu ciencia guía. Cuídate para ver a dónde está. Virou profanar. Obrigado, muito boa noite todo mundo. Bem-vindos. Meu primeiro show com o André Vieira, solo, e espero que vocês gostem. Foi produzido com muito carinho e estou muito feliz que tem tanta gente aqui, tanta gente bonita. Tá chegando bem aí pra vocês? Demais! Queria agradecer ao SESC pela oportunidade, né? Abrindo as portas
Para mim, meu primeiro show, como eu comentei, né? Infelizmente, lancei uma anamnese no ano passado e veio a pandemia logo em seguida. E aí apareceu essa nova oportunidade, né? De fazer um show de lançamento do novo disco chamado Fortuna, que tenho certeza que quem está aqui todo mundo já conheceu, né? Já poderia ouvir. E aí nós estamos executando hoje músicas dos dois discos. Thank you.
agora se chama Invisível, ela faz parte do novo CD. Eu escrevi ela, fiz a primeira parte e ela estava parada, não ia entrar. E aí de repente, um dia passeando pelo Instagram, encontrei uma poeta chama, daqui de Alagoas, chama Débora Barros. E ela estava num vídeo declarando essa segunda parte da música, que parece que sim, foi um encontro perfeito. E essa música também faz parte dela. Aconselho que todos vocês conheçam o trabalho dela também, que ela é muito boa. Outra vez sem ter.
Essa música chama Bahia também foi fruto de uma parceria com um amigo chamado Lucas Costa. Toda vez
Obrigado. Eu queria convidar ao palco aqui uma participação muito especial de uma menina muito talentosa daqui de Alagoas, que também está surgindo agora no cenário e que também já tem o seu trabalho divulgado, tem uma voz absurda, Larine. Oi, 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 oi! Oi, gente, oi, gente, oi, gente. Falei pra trás no camarim já, mas. Vamos nessa? Vamos. Oh,
Muito obrigada, muito obrigada por ter me chamado, de verdade. Conheço o trabalho da Larina, maravilhosa. Obrigada, gente. Mais. Parece tão remoto, na minha
mesmo. Obrigado mesmo pela presença de todo mundo. Meu coração está saindo pela boca aqui, de agonia, de medo, de felicidade. E a gente está chegando quase no final. Pois é, curtinho, né? Considere-se privilegiados, eu sou o menor. E queria agradecer muito, não vou esquecer nunca hoje, pode ter certeza disso, que vou levar para sempre comigo. Muito obrigado a todos. E vamos aí, que ainda tem para tocar. Vamos nessa.
Gosto infinito de viver prazer sem se queixar. Virão sorrisos, versos e tristezas, mas te digo, com certeza você vai saber lidar. Abrace a calma sem fugir da guerra. Vê se me espera, não vou me atrasar. Yeah.
Aí é difícil, né? É Lima! É Lima! A queridinha, né? É! Não é essa? Vamos, Bruno, que Marechal é longe. Primeiro show, já tem bispo, assim é bom demais. Thank you.
Aí tem que ver com o dono aqui, o diretor do SESC, se pode. Liberado? Menino tá com sede aqui já. Percalços. Muito obrigado.